Olá, você que tem como signo solar, ascendente lunar, alguma casa muito importante no teu mapa astral na constelação de Capricórnio. Sou a Isa Borsari, gratidão por me permitir compartilhar o conhecimento com você. Bom, hoje nós vamos falar do eclipse solar do dia 2 de outubro. São dois eclipses esse mês, mas vamos falar desse aqui que é o principal. Para você que participou da imersão do dia 17 e está fazendo, né, a meditação, espero que esteja trabalhando suas sombras. Para você que ainda quer trabalhar, me chama no WhatsApp. E vamos aqui às previsões. Fica, dá o joinha, fica conectado, se inscreve, porque eu vou colocar também o que esse eclipse vai afetar no Brasil e no mundo. Então, se você quer saber, fica ligadinho. Olha também seu ascendente, que eclipse costuma ter muita força em cima do ascendente. Capricórnio, segura o chapéu, porque outubro vai ser de pura transformação. Logo no dia 2 de outubro, o eclipse solar vai dar uma sacudida forte no seu setor de carreira e ambições. Isso significa que grandes transformações podem estar a caminho no trabalho ou nos seus projetos profissionais. Tá na hora de rever suas metas, aquele emprego que já não te faz mais feliz, aquele projeto que tá meio parado. Pode ser o momento de virar a página e apostar no novo. Se liga, porque esse eclipse está trazendo oportunidades para recomeços poderosos. Pode surgir uma nova proposta de trabalho ou até um empurrãozinho do universo para você mudar de rota completamente. Não tenha medo de arriscar, Capricórnio. Essa é a sua chance de redefinir o que o sucesso significa para você. Agora, falando de grana, din-din, o eclipse vai mexer também nas suas finanças. E pode ser que um dinheiro inesperado apareça. Oba, gostei! Mas também é possível que você precise ajustar alguns gastos. Planeje bem esse mês para evitar surpresas, tá certo? Lá para o final do mês, com o eclipse lunar parcial do dia 28, que é outro eclipse, você vai sentir aquela vontade de refletir sobre o que realmente importa. Sua vida pessoal, seus valores vão estar em destaque. Aproveita para repensar as conexões que você tem com amigos e família. E veja quem é que está realmente somando na sua caminhada. Conclusão, outubro vai ser o mês de fazer acontecer, Caprica. Bora pegar essas energias de mudança e alavancar sua vida para o topo, porque o céu tá cheio de boas vibes para você. No amor e nos rolês, Vênus vai trazer uma vibe mais romântica depois do dia 10. E se você já está no relacionamento, assim como eu, é o momento que é de fortalecer os laços. Agora, se você tá sozinho, solito na pista, fica de olho que pode rolar uma paquera daquelas nos lugares mais inusitados. Uhul, adoro, me conta depois. Gostou desse tipo de conteúdo? Fala para mim aí nos comentários, deixa o like, compartilha, vamos engajar, trazer engajamento para o nosso canalzinho crescer. Gratidão, gratidão, gratidão.